É, cara. E, velho, deixa eu só me apresentar pro pessoal, daí a gente já começa, tá? E aí, pessoal, meu nome é Lourenço Franzato. Estamos aqui hoje no Sem Fitas Podcast com o palhaço Marcolão, mano. E aí, mano, me diz, quanto tempo tu demora pra colocar a roupa? E é rapidinho, cara. É só colocar a calça e a camisa. É igual um ser humano normal. Não, não. A gente coloca a calça, a camisa e já era, já. Ah, não, é que eu achei que vocês tinham que se vestir muito, né, pra fazer, mas não é assim, né? É, só quando tá muito no inverno. A gente coloca muita roupa, porque tá muito frio. Mas quando tá assim no calor, não. É rapidinho, cara. Mas você já teve que usar aquelas roupas gigantes, sabe? Eu acho que você sabe o que eu tô falando, né? Aquelas roupas, tipo, muito grandes e tal. Eu tenho uma calça muito grande, que às vezes eu coloco ela cai. Eu fico de cirula. Mano, me diz, a gente sabe que a gente tá numa era de tecnologia, né? A gente sabe disso. E como que fica a situação dos palhaços? Por conta que hoje em dia as crianças têm muito mais tecnologia, né? Isso atrapalha um pouquinho? Ah, eu acho que é assim. Acho que sim e não. Por Porque eu quê? acho que dá pra conviver com as duas coisas, né? Dá pra pessoa poder ter. O ideal é que a criança tenha acesso à tecnologia, porque nós estamos no mundo tecnológico, né, com muitas tecnologias, e ela tem que estar incluída. Mas é importante também que ela tenha acesso a coisas manuais, a coisas, apresentações ao vivo, né, cara? E muitos pais ainda dão muito valor a isso, assim, levam as crianças para assistir nossas apresentações. É claro que, assim, antes de ter essas tecnologias como televisão, celular, que os públicos eram muito maiores, né? Com certeza, né, cara? Sim. Tanto que os artistas, assim, mais antigos contam que quando apareceu a televisão, muitos dos artistas que foram para a televisão eram do circo, entendeu? Ah, sim. Apresentavam espetáculos de circo, circo teatro, faziam peças de teatro no circo, e aí eles foram sendo levados para o circo, do circo para a televisão. Você se apresenta em circo ou você se apresenta na rua e tal, mesmo? Não, normalmente a gente se apresenta aí assim. A gente trabalha, eu digo a gente porque eu faço parte de uma companhia chamada Circo de Trapo, né? É a companhia Circo de Trapo. E a gente normalmente a gente se apresenta em bibliotecas, em unidades do SESC. Os nossos trabalhos, a maioria dos trabalhos são voltados para as crianças e para as famílias, né? Porque as crianças sempre vão acompanhadas do pai, da mãe. Se uma criança vai sozinha teatro, ela tá abandonada, né, Lourenço? Tem que. Mano, e tipo, é incrível, velho. Quando você teve, tipo assim, a ideia, pô, mano, eu quero ser palhaço, velho. Quando? Então, cara, foi assim. Faz tempo, hein, cara? Eu tinha 15 anos. E eu comecei a fazer animações de festas infantis. De palhaço. Eu fazia teatro e aí eu resolvi começar a fazer apresentações de peças de festas infantis em bufês, em prédios, né, nos salões. E aí, depois de um tempo, eu resolvi fundar a companhia Circo de Trapo. Eu falei, eu vou montar a companhia para mim para fazer espetáculos no SESC. Meu sonho era se apresentar no SESC. Caralho, que da hora, mano. E tu conseguiu? Sim, hoje a gente se apresenta muito no Sesc, é uma delícia, é mó legal. E em 2002 nós fizemos a primeira apresentação no Sesc, foi no Sesc Santo Amaro. Eles tinham uma lona de circo montada lá no quintal do Sesc. Aí a gente chamaram a gente para se apresentar, foi legal. E aí a gente já fez muitos projetos, trabalhando com o Sesc, com as prefeituras, com o Estado, né? Secretaria de Estado da Cultura, Secretaria Municipal da Cultura, várias coisas legais, cara. Bem legal. Mano, e como que é a sensação de realizar um sonho?
É incrível, né, Lourenço? É incrível. Eu acho que, na verdade, a gente vem para a vida para realizar sonhos, né, cara? Você tá certo. Um podcast. E tá aí, né, meu? O Sem Fitas, né, cara? É muito bonito isso, sabe? Ver as pessoas realizando coisas, né? Acho que o ser humano é um realizador. E os palhaços também são realizadores, né? Então, é muito legal, assim, porque... Principalmente que eu... Ah, cara, na minha família nunca teve um artista, assim. Então, era uma coisa nova. Precisa falar, pô, você vai ser artista? Como é que você vai viver disso? Você tá doido, mano? Vai fazer outra coisa, né? E vai ter mais dinheiro, não sei o quê. E eu pensava, ah, gente, mas eu quero tentar, pelo menos, né? Porque eu gostava muito de ser artista. E foi muito legal olhar e falar, poxa, legal, hoje... Eu faço aquilo que eu pensei que eu queria fazer, né? Da hora. E, cara, quando você falou que você seria palhaço, né? Tipo assim, sua família e amigos, como que foi a reação? Por conta que eu sei que tem muita gente que sofre com isso, né, mano? Diz que é palhaço, daí a pessoa fala assim, pô, mano, vai arrumar um trabalho de verdade, né? Tem gente assim, mano, muito idiotas, velho, muito idiotas. Acontece, né, cara? Tipo, parece que não é um trabalho, né? Já eu tava pensando sobre isso, sabe, cara? Eu acho que essa sociedade do consumo que a gente vive, ela desassociou o trabalho do prazer. E quando você faz um trabalho que você tem prazer, parece que você não tá trabalhando, tá ligado? Sim. Então, tipo assim, ah, você quer se divertir, ainda quer ganhar por isso? Claro, né, meu? É meu trabalho, né? Eu quero... tipo, várias vezes já entraram pessoas em contato, ô, vem fazer um espetáculo aqui e tal, ô, eu vou e tal, aí você passa o preço, a pessoa fala, mas você cobra? É, sim, é meu trabalho. Entendeu? Sim, é que as pessoas têm um problema com trabalhos não convencionais, né, mano? Com trabalhos que não são muito normais de se ver e tal. As pessoas têm muito trabalho, têm muitos problemas com isso. Isso é horrível. É, tipo assim, ferra todo mundo, tá ligado? Ferra todo mundo que trabalha com isso. Você já se apresentou de graça alguma vez? Cara, quando eu vejo assim, que é um lugar que eu quero muito me apresentar, por exemplo, ah, conheci um orfanato, falar, ah, quero me apresentar naquele orfanato, eu vou e faço. É tipo, pelo meu prazer, assim, sabe, cara? Eu não faço muito, não. E, normalmente... Quando eu não tô me apresentando, eu quero descansar, né? Porque o palhaço também precisa descansar, né, Lourdes? Então, aí eu gosto de estar descansando. Porque eu também faço várias partes. Eu faço a parte burocrática de contrato. Contato com os lugares para vender espetáculo. Ó, o palhaço Marcolão lançou um novo espetáculo. Quer contratar pra gente se apresentar aí? No seu SESC, no seu clube, na sua escola, na sua empresa? Né? Esse trabalho. Aí faço a arte, né, de divulgação. Cara, eu faço de tudo. Senhor, é igual eu, faço arte, eu divulgo, eu edito, e, mano, dá muito trabalho. É que, mano, e tipo assim, as pessoas acham que é fácil, pô, mano, é só você conversar com umas pessoas, daí você consegue elas e depois você só edita. É muito fácil, né? Mas dá um trabalhão, né, cara? É muito trabalho. Dá muito trabalho, pois. Às vezes as pessoas remarcam e é ruim demais. E, mano, é muito bom você dizer isso, pois tem pessoa que acha que, tipo assim, palhaço é aquela pessoa que só diverte os outros, sabe? Mas não, mano, o cara tem uma vida por trás, sabe? O cara, ele tem outras experiências também. Ele não é só um cara que fica fazendo piada nem nada. Não, Tem uma vida. e não é, cara. Eu acho que o palhaço, ele tem uma função até muito além, né, de simplesmente só fazer rir, né, cara? O palhaço, ele pode ter vários sentimentos, assim, várias faces, assim, que não só do riso, né? E se divertir, porque, assim, o riso também, ele pode te mostrar coisas, né? Tipo a história dos bobos da corte, que eram contratados para dizer coisas para o rei, que muita gente não podia falar, só o bobo da corte podia dizer, né, com piadas, com brincadeiras e tal, entendeu? E, inclusive, eu não ia te perguntar, mas um amigo meu, ele tinha mandado eu perguntar para você,
sobre os bobos da corte, mas você já respondeu como funcionava os bobos da corte e tudo mais. Mas, mano, tipo assim, na sua opinião, os bobos da corte poderiam ser considerados palhaços? Pois eles serviam os reis, né? E, tipo, eram meio que brinquedos dos reis, entre aspas, né? Pois. Doido, né? Porque a sociedade do consumo transforma os palhaços em brinquedos das pessoas, né, também. E os palhaços surgiram dos bolos da corte? Não, cara. Eu acho que o palhaço surgiu com o primeiro homem, cara. Eu acho que todo mundo traz um palhaço consigo, sabe, Lourenço? Eu sei. Nesse momento que você tá lá no banho, na frente do espelho lá e faz aquela dancinha engraçada e que ninguém vê, cara. É o seu palhaço, cara. Entendeu? Sim. Eu acho que o palhaço ele vem com a humanidade. Tanto tem um documentário chamado Otchuaz, foi dirigido pela Letícia Sabatella, que fala sobre uma tribo de índios que tem a figura do palhaço lá na tribo do índio, cara. E ele tem essa função. É de divertir, mas também é de trazer aquele riso contestador, sabe? De mostrar novas formas de se relacionar, né? Trazer uma vida mais leve também, porque eu acho que uma das funções do palhaço é trazer uma vida mais leve, né? Também. Sim, eu assisti um documentário esses dias, eu não sei se foi esse que tu tá falando, mas é um documentário onde um cara, ele viaja por todo o Brasil e tentando, tipo assim, encontrando pessoas na rua e falando assim, tu pode me contar uma piada? Eu não sei se tu já viu esse documentário? É, tipo assim, ele viaja o Brasil inteiro, pega pessoas comuns para tentar encontrar o melhor piadeiro. Ou piadista, não sei como é que é se é piadeiro ou piadista. Então, é para encontrar o melhor piadista. Ele viaja o Brasil inteiro para tentar encontrar o melhor. É tipo um filme road trip, sabe? Um filme onde um cara pega um carro e vai viajando. Então ele viaja. É muito da hora. Tem na Amazon, se quiser ver. Depois eu tento encontrar o nome do filme e eu te passo. É legal, legal. E, mano, na sua opinião, por que as pessoas têm medo de palhaços se palhaço serve para rir? Teve lá o caso dos palhaços assassinos, né? Que um monte de palhaço tava reclamando, aliás. E isso deve ter ferrado um pouquinho, não deve? E as pessoas também se traumatizam muito, assim, às vezes elas assustam quando são crianças. A gente tem que tomar muito cuidado com as crianças quando a gente resolve ser palhaço. De repente você coloca lá aquela peruca muito grande, aquela roupa muito grande, aquele bocão muito grande, e chega perto de uma criança, ela acha, mano, isso é um demônio, né, cara? Ela assusta e ela leva aquilo para a vida inteira, entendeu? Tem muita gente que se traumatiza mesmo. Você acha que o Bozo ele traumatizou muita gente? Mas uma coisa que também deve ter traumatizado é o Pennywise, né? No primeiro filme do It. Não sei se tu já viu. Mas ele deve ter tido muita culpa nisso também. Ah, sim, porque essas ideias que trazem o palhaço assassino, né, cara? Trazem dos filmes, né? Isso é uma doideira, né, cara? Pra gente, né? A gente, poxa, né? A gente não vai assassinando ninguém, né, cara? Sim, o meu irmão ele tem medo de palhaço. Ele começou a ter medo de palhaço por conta das lendas do Gugu. Teve lá o da gangue do palhaço. Sim, mano. Acho que eu E lembro dessa lenda do Gugu, cara. Acho que eu assisti isso aí. você já assistiu essa lenda? Mano, eu fui reassistir, achei muito ruim. É muito tosco, né, cara? Mas é Muito engraçado. tosco. É muito tosco. E, mano, me diz uma coisa. Você já deve ter escutado aquela história que normalmente os palhaços são todos tristes, né? Mas e você acha que é assim mesmo? Olha, eu acho assim, que as pessoas falam, nossa, o palhaço, quando ele está fazendo rir, ele está sofrendo por dentro. Normalmente eu não estou sofrendo, não, cara, eu estou me divertindo, assim. Mas é claro, eu acho que assim, um pouco o pessoal força muito dessa ideia, eu acho, assim, né? Mas é claro que o palhaço também tem suas tristezas, né, Lourenço? Todo mundo tem suas tristezas, né, cara? Claro. E não tem como o palhaço ser só alegre. Sim, é que
é que do jeito que o pessoal fala tipo assim, tá, o palhaço depois tira a roupa, chega em casa e fica triste. Eu acho que isso veio muito também por conta do Bozo, né? O Bozo teve problemas com drogas e tudo mais, eu acho que isso veio com ele. E mano, tu disse que tu fez um circo? É isso? E como? Como? Na verdade, a companhia Circo de Trapo, era, no começo era uma companhia de palhaços. Hoje a gente conta histórias, tem vários trabalhos, mas era uma companhia de palhaços. Aí a gente fazia espetáculo. Eu nunca tive uma lona de circo de verdade. Eu tenho esse sonho de um dia ter, sabe, uma lona de circo, aí fazer show para criança de dia, fazer show para adulto à noite. Seria incrível, mas eu ainda não consegui isso. Aí a gente tem os cenários, que nem, ó, atrás de mim tem um cenário que é um circo, ó. Tá vendo? Que da hora, mano. Que da hora. Sim, mas, assim, tela, ó. Então, assim, na verdade são cenários, são peças de teatro inspiradas no circo, entendeu? Uhum. Cara, que da hora, velho. E como que foi pra você, mano, criar isso? Como que foi pra você? É, demorou? Demorou pra tu encontrar o que tu queria? As peças, as cores exatas? De pintar o negócio, você diz? É, não. Por conta que você tem que ser bem colorido, né? Tem que ser bem colorido e tal. Mas, então, demorou? Pra tu combinar as cores e tudo mais? Então, mas quem fez esse aqui foi uma moça chamada Marcela Pupato. A gente chamou ela, né? Ela é figurinista, cria cenário. Aí eu falei, ah, queria que você criasse aí um... Porque a gente ia apresentar umas lives no Instagram da Companhia Circo de Trapo e queria ter um cenário. Aí a gente chamou ela e ela criou. Ela que criou pra gente. Ela que fez, assim, entendeu? Aí ela ia mostrando as cores, a gente ia meio que conversando. Ah, essa cor sim, essa cor não. Ah, podia ser um circo, mas podia ter umas nuvens. Aí ela colocou essas nuvens que estão com os desenhos de carneirinho. São bonitinhas, assim. Legal, mano. É da hora. Mano, é sério, mano, eu acho isso bem da hora, sabe? Por conta que, tipo, você traz alegria para as pessoas. E eu sei que trazer alegria também é bem cansativo, né? Eu sou um cara que eu sempre gosto de trazer o máximo de alegria possível, deixar a coisa mais confortável. E, mano, é cansativo, né? É cansativo fazer isso. Cara, quando eu faço espetáculo aí de palhaçada por aí, eu termino todo suado, velho. Com o figurino todo molhado, a maquiagem escorrendo. É um trampo, meu. Uhum. E tu acha que qualquer um pode ser palhaço? Sim. Não. É, tu fez faculdade de teatro, curso? Cara, assim, eu comecei fazendo teatro amador, né? Uhum. Criança. A minha vida inteira, a maioria das coisas que eu fiz é pra criança. Agora eu tô tendo aí um projeto mais rock and roll de música pra adulto. Mas é uma coisa nova, sabe? Até queria umas músicas na quarentena e tal. Aí, mas a maioria é para criança. E aí eu fui fazendo alguns cursos e tal. Aí criei a Companhia Circo de Trapo, ainda não tinha feito um curso mesmo. Mas aí eu fui estudar numa escola chamada Escola Livre de Teatro, que fica lá em Santo André. Sim. Você é de onde, Lourenço? Eu sou de Rio Claro. Ah, Rio Claro. Santo André, fica aqui colado em São Paulo, né? Aqui em São Paulo. Santo André. E lá tem essa escola, que é incrível. É uma escola livre de teatro. Eu fui estudar lá. Mas, assim, não tem diploma de faculdade, mas para mim foi equivalente a uma faculdade. Eu estudei com grandes mestres, assim, né? Mas tem muitas faculdades de teatro. Tem a Escola de Arte Dramática da USP. Né, cara? Tem algumas faculdades também que são legais. É que acabou que eu não fiz faculdade, aí chegou ali por volta dos 30 anos, eu não tinha feito, aí eu falei, quer saber, eu não vou fazer faculdade, não. Não, e tipo assim, tem muita gente que valoriza a faculdade e fala, pô, mano, eu tenho que ter faculdade. Mano, tu não precisa, velho. Tipo assim, lógico que a faculdade ajuda, mas não é necessário pra ter uma boa vida. Tu faz a sua vida, tá ligado? É assim que funciona. E muita gente fala, pô, mano, mas tu tem que ter. Não precisa, velho. Não precisa, claro que vai ajudar, mas não precisa, mano. Não precisa. E...
E o que tu acha disso? Tu acha que uma pessoa precisa de faculdade para ser feliz? É assim, né? Foi montado todo um projeto para a gente precisar ter faculdade. Claro. Para um lugar, você tem que ter um diploma para poder trabalhar, para você poder ganhar uma grana, né? Porque. Mas se você for ver mesmo, a felicidade também não está atrelada à grana. Por exemplo, eu estou seguindo um grupo lá no Facebook que é Viver a Custo Zero. Caralho! Vive na roça, tá ligado? Planta as coisas que come. E vive assim, eu falo, caramba, que legal também, né? Viver assim, né, cara? Porque quando o mundo foi criado, não foi criado dinheiro, né? O dinheiro foi criado depois, né? As pessoas estão sem dinheiro, né? Sim. E eu acho que essa ilusão de que a felicidade está atrelada ao dinheiro é uma maluquice, assim. É uma maluquice. Porque eu acho que é para a gente acreditar que a gente vai comprar televisão, vai comprar carro e vai ficar feliz. E, na verdade, as pessoas vão comprando as coisas. Isso não traz felicidade. Traz uma felicidade momentânea. Sim, Isso passa, né, empresa? eu entendo perfeitamente. Mano, e como que tu sabe quando você tá fazendo você tá lá alegrando e tudo mais, né? Mas como que tu sabe que as pessoas estão, tipo assim, elas não estão cansadas, sabe? Elas não estão cansadas e tal. Como que tu sabe disso? Cada vez ela joga um tomate. Não, não, e. Ah, eu ia te perguntar se isso realmente acontece. Acho que não, né? Nunca aconteceu, não, tô brincando. Pô, mas diz uma coisa. Mas já jogaram alguma coisa em você? Já jogaram almofadas. Lourenço, tenho que te contar sobre esse dia, cara. Um dia fui me apresentar eu e um amigo lá, um outro amigo palhaço, né? Num evento de uma empresa chamada Vale. Lá no sul do país, lá. Aí pegamos a estrada, fomos pra lá e tal. Aí chegamos lá, cara. Colocaram a gente para se apresentar num lugar quente, era um sol quente. Esse é o problema, que as pessoas colocam a gente para se apresentar nos lugares. Nada a ver. As crianças debaixo daquele solzão não conseguiam nem ver a gente, meio que escondendo com a mão o olho. Tava difícil, sabe? Fazer. E aí, numa situação dessa, o espetáculo fica cansativo mesmo, né, cara? E a gente já tava cansado, as crianças já estavam cansadas. E mais ou menos assim, a gente tinha uns 50 minutos de espetáculo para fazer. Aí, quando tinha passado mais ou menos assim, uma meia hora, cara, uma criança arremessou uma almofada. Pum! Pegou no meu amigo. E aí, cara, de repente ele falou assim: Nossa, cara, que coisa boa, uma almofadada! Cara. Acontece que tinha umas 500 crianças e cada criança estava sentada em cima de uma almofada, Lourenço. De repente, cara, elas começaram a arremessar almofada na gente, cara, todas. E era muita almofada, bicho, porque elas arremessavam e elas pegavam de novo e jogavam de novo. E jogavam de novo. Você imagina 500 crianças? A gente caiu no chão, ficava tentando se levantar, bicho, e não conseguia e tomava almofadada. A gente não conseguiu continuar o espetáculo, cara. Cara, para você, isso pode ser considerado uma experiência boa ou ruim? Pois vocês não concluíram o espetáculo. Eu considero algo até divertido, mas. Ruim, né? Acho que é bom e ruim, as duas coisas. Porque assim, na hora foi ruim porque eu não consegui terminar meu espetáculo, porque eu tinha que terminar meu espetáculo, né, cara? Acho que o número que eu faço que eu viro uma abelha. Como? É tipo, você se veste com uma abelha? É o número que eu faço, assim, as pessoas veem, elas ficam olhando e de repente eu viro uma abelha, cara. E aí eu não Hora! consegui fazer esse número. Imagina, eu fiquei muito frustrado.
Eu fui pro hotel triste, cara, quase que chorando. Meu amigo pedia desculpa, eu falava, não, tudo bem, cara, fica tranquilo, cara, não tem problema. Mas, ao mesmo tempo, é legal, porque hoje a gente tá rindo disso, né, também, né? E mano, se você parar pra pensar, não é tão ruim, sabe por quê? Por conta que, basicamente, vocês fizeram espetáculo e vocês acabaram de um jeito incrível pras crianças. Você já pensou nisso? Eu já pensei. Para as crianças foi incrível mesmo. É, pô, pode não ter sido muito para vocês, mas o que importa é o sujeito da criança. É verdade, é verdade. Acho que para as crianças foi incrível. Foi uma farra e tanto, cara. Meu Deus. Mano, você viaja o Brasil inteiro para apresentar? A maioria dos nossos espetáculos a gente faz aqui na cidade de São Paulo mesmo. Muito no interior de São Paulo. Nas unidades do Sesc, né? Vocês já, pra... já vieram aqui para Rio Claro? Ou não? Tem Sesc em Rio Claro? Eu acho que não, mas eu tô falando... sua câmera coisou aqui, não tá aparecendo. Eu não lembro se tem Sesc em Rio Claro. Eu acho que em Rio Claro a gente não foi, não. Não? Marco... não, agora apareceu, foi mal, sua câmera não tava aparecendo nem nada. Mas agora voltou, cara, isso é normal, mano, é o Skype, eu tenho que mudar de plataforma, é horrível. E, inclusive, como é que tá sendo pra você gravar online? Como é que tá sendo pra você? Pô, mano, deve ser muito complicado, né, velho? Olha... Fazer o trabalho online está sendo uma maravilha. O problema é fechar trabalho, né? Porque, assim, de repente, a gente estava lá trabalhando em março lá de 2019. Foi 19 que começou a pandemia, não? Foi no começo do ano passado. Acho que foi lá por fevereiro, março, por aí. É. Aí, cara, a gente estava se apresentando no Sesc Santo Amaro. Tinha trabalho fechado com o Sesc Bauru. Tava fazendo alguns trabalhos legais. Aí parou tudo, bicho. Uhum. De repente a gente não tinha trabalho, não tinha onde se apresentar. E aí eu comecei a fazer alguns vídeos para divulgar o trabalho da companhia. Meu celular tava com a tela rachada. Depois a gente não conseguiu fechar nada. Aí depois eu melhorei a qualidade. Aí a gente conseguiu fechar alguns trabalhos. E agora, nesse ano, a gente está fazendo um projeto pela Lei Aldir Blanc. Qual lei que é essa? Blanc, né? É uma lei que é um recurso do... É uma verba da cultura, né? Uma verba federal que foi distribuída para os estados e aí lançaram editais. Aí a gente escreveu um edital chamado 20 anos de Companhia Circo de Trapo. Que a gente iria apresentar 10 lives no Instagram, iria dar um curso de palhaçada, de narração de histórias, via Zoom, né? Pelo Zoom. Uhum, que da hora. É, tipo, foi ontem o último curso. Eu que dei o curso, cara. Aí. Mano, e aí a gente trouxe uma professora para dar aula de canto pra gente, e isso era aberto para outras pessoas também. Como que é apresentar um curso? Ah, foi muito doido, né, cara? Pela internet, né? É uma situação muito nova, né, cara? Mas foi legal, cara. E tu acha que a profissão do palhaço sempre vai existir? Você acha que pode acabar alguma hora? Não, sim, cara. Eu acho que pode mudar as plataformas. Ele vai estar no celular, ou ele vai estar na televisão, vai estar na internet, também vai estar ao vivo, depois, quando não estiver rolando pandemia, né? Uhum. As pessoas têm essa vontade desse contato com o artista, sabe? É uma troca muito forte, né, cara? Uhum. O teatro vai acabar? Não vai acabar o teatro. Sempre vai existir. Talvez menos pessoas vão ir, mas... Várias pessoas vão, sabe, cara? E qual foi o maior número de pessoas com quem você já se apresentou?
Nossa, maior número, cara. Ah, eu acho que teve uma feira do livro uma vez que eu fui numa cidade chamada Matão. Não, Matão não. Como chamar aquela cidade? Caramba, não vou lembrar o nome da cidade agora. É longe, mas é no estado de São Paulo ainda. Quase chegando no Pantanal lá, bicho. É longe, cara. E como que era? Jordanópolis? Não, não, Jordanópolis é aqui perto. Ah, não vou lembrar. Mas era um lugar muito grande, assim, com muita gente, tipo assim, num ginásio, assim, com muita gente, assim. Caralho. Tem umas mais de 1.000 pessoas, assim. E tu não fica tenso, não? Por conta que assim, cada pessoa tem um humor diferente, né? E tu não vai atingir todo mundo, então tu não fica meio tenso com isso? Não, cara. É muito engraçado. Antes de entrar em cena, dá uma tensãozinha, dá uma vontade de fazer xixi. Sim, dizem que quando você tem vontade de fazer xixi e tal, é ansiedade. Isso, dá essa ansiedadezinha. Aí você fica, Sim. tá chegando a hora. Mas eu acho, cara, que eu acho que é por isso que a gente faz, a gente gosta dessa ansiedade, essa coisa. Porque assim, dá essa ansiedade, aí dá hora de sentar, aí quando entra, você entra, né, meu? Não tem como você entrar e ficar, com medo, tá? Você tem que entrar e fazer. E aí depois dá uma felicidade, cara, quando você faz, é legal, né? É legal. É essa sensação que eu tenho. Isso da hora. Ontem eu conversei com um cara aqui, né, que ele faz parkour, ele se apresenta e tal, e ele falou para mim que quando você tá se apresentando, você não percebe. Você só percebe o impacto depois. Ele falou, você não percebe na hora. Ele falou que depois você percebe. Nossa, cara, olha só pra quanta gente eu apresentei. E eu não consigo imaginar como é isso, sabe? Mas é um pouco assim mesmo, né? Quando você está fazendo, você não pensa nessas coisas. E você está ali se relacionando com o público, as coisas estão acontecendo, né, cara? Você está fazendo seu espetáculo. Aí, de repente, você vai para casa, aí, quando você está sozinho, aí você fica pensando: caramba, hoje foi muito doido, mano. Foi da hora, tal. Aí você. Sim, eu compreendo. Mano, na sua opinião, tipo assim, palhaço faz muita piada clichê ou não? Por conta que, tipo, tem as piadas que todo mundo já conhece, né? Mas você acha que você tem que inovar? Você acha que as piadas antigas que todo mundo já escutou e tal funciona ainda ou não? Funciona? Cara, os números de palhaços antigos, assim, milenares, né? E palhaços como Piolin faziam. A gente faz até hoje, o povo dá risada, cara. Entendeu? E você se inspira em quem, mano? Pra fazer seu visual, a personalidade e tal. Cara, assim, o Marcolão é único, né? Cada palhaço é único, né? Então, nasce do Marco, né? O nome já diz, Marcolão. Sim. E o palhaço Marculão é diferente do Marco? Ah, é diferente. Acho que o Marcolão tem menos filtro. O Marco, quando ele tá na sociedade, ele tem muito filtro. Por exemplo, o Marco, ele chega no ponto de ônibus, as pessoas estão sentadas, ele vai e senta no lugar que tá vago. O Marcolão prefere sentar no colo das pessoas. Porque é mais quentinho. Então, o Marco, ele já sabe que existe esse código. O Marco não vai sentar no colo das pessoas, não pode. Mas o palhaço, ele faz essas coisas, né, cara? Mano, deve ser uma hora por conta que, tipo assim, quando você cria um personagem, você faz o que tu quer, sabe? É muita gente assim, tem muita gente que, tipo assim, é nervoso e tal, mas daí entra no palco, velho. O cara faz maravilhas. Sim! Isso é incrível, mano. Isso é incrível. Ah, cara, eu acho que. Você sabe que eu comecei a fazer teatro, assim? Uma coisa que me encantou muito era esse poder de comunicação da arte. Porque, assim, na vida eu não me comunicava muito. Eu sempre trouxe comigo uma certa timidez, sabe? Eu tinha dificuldade de me relacionar na escola, em todos os lugares. E quando eu comecei a fazer teatro,
Eu acho que eu gostei de fazer arte, essas coisas, porque eu me comunicava. E eu sentia que as pessoas gostavam de mim, sabe? E aí eu queria fazer mais e mais e mais. É ter essa sensação que a gente quer sentir cada vez mais, sabe? Eu entendo perfeitamente. Eu sou um cara que eu amo me comunicar. Tanto que eu sou voluntário em ONG, ajudo uma sala, tipo assim, de 40 pessoas, sabe? Eu ajudo pessoas que nunca mexeram no computador a programarem jogos. Que legal. Então, isso é da hora demais. Mas só que eu tinha um problema de... Tá, eu sou muito ruim em falar em público. Eu tentei um dia fazer uma palestra onde eu fiquei na frente de geral, mano. Eu fiz uma palestra de 2 páginas, eu não passei do título, eu gaguejei no título. Eu não consegui, e é horrível. Mas quando você conversa com uma pessoa, cara, a comunicação fica muito melhor. E eu acho que os seres humanos precisam dessa comunicação. Eles necessitam. E, na sua opinião, hoje em dia tá faltando comunicação? Cara, eu acho que comunicação não, porque comunicação a gente está se comunicando a todo tempo, mas eu acho que às vezes falta uma tranquilidade na comunicação. Eu acho que as pessoas se escutam um pouco. Uhum. Então, as pessoas estão falando e a pessoa já está pensando no que vai jantar, sabe, cara? Sim, eu entendo. Vem por causa disso, desse mundo da tecnologia, que você tem uma informação, daqui a pouco essa informação já está velha, já tem uma outra, sabe? É, precisa de novidade, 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 novidade. Eu entendo muito, só que no meu caso, é mais por conta que eu tenho déficit de atenção. Então, eu me distraio muito fácil, tá ligado? Mas mesmo me distraindo muito fácil, a única coisa que eu realmente consigo manter focado numa conversa. Eu amo escutar, sabe? Eu amo escutar, eu aprendo escutando. E isso é ótimo, pois o tempo inteiro você evolui. E uma pergunta aqui que eu tenho para te fazer também. Os palhaços normalmente são muito unidos? É, mano, acho que mais ou menos, assim. Não vejo muita união, assim, não. Ou vocês têm uma treta? Não, a gente se conhece. Um torce pelo outro, aí tem os grupos, tem o Doutor da Alegria, né? Tem os grupos assim, às vezes a gente se encontra nos lugares. Legal. Nas entradas, na saída dos camarins. Alguns têm amizades. Mas não que a gente tenha, assim, uma associação dos palhaços e somos muito unidos. Não, não. Cada um vai fazer o seu trabalho, às vezes faz os trabalhos em parceria. E você acha que no Brasil os palhaços são muito subestimados? Você acha que eles são bastante subestimados? Que eles não recebem o devido valor? Eu acho. Uhum. Eu acho que os palhaços poderiam estar em muitos mais lugares do que estão, né? Porque assim, imagina assim, que é um país que historicamente, cara, é numa situação muito difícil e a maioria das pessoas não tem acesso à arte, né? Uhum. E eu acho que justamente para as pessoas não terem acesso à arte, isso eu acho que é importante a gente pensar que a gente vem aí, em 1985 acabou uma ditadura militar aqui no país, né, cara? Então... Uhum. Teve muito um trabalho assim, dizendo artista é tudo vagabundo, artista é isso, artista é aquilo. Que é justamente para as pessoas não terem contato com a arte, porque a arte abre a cabeça da gente, né? Uhum. E livro, né, cara? Música. E assim, o palhaço, através do riso, ele mostra muitas coisas para as pessoas, né? Então, se associaram a imagem do palhaço, por exemplo, a bandidagem. A caralho! A corrupção. As pessoas falam, pô, os caras estão roubando dinheiro do público, que palhaçada é essa? Pô, isso não é palhaçada, mano. Isso é bandidagem, velho. Corrupção. Palhaçada é uma coisa bonita, entendeu, meu? Né?
E assim, eu acho que os palhaços, eles poderiam estar em muitos mais lugares, né, cara? Por exemplo, hoje eles já estão nos hospitais. É sim, mano, sim, isso eu vi. E eu acho, tem, inclusive tem aquele filme com Robin Williams, né? Onde ele se veste com um palhaço no hospital. Inclusive, isso me motivou muito. Um dia eu pretendo ir num hospital para tentar trazer alegria. Eu pretendo. E tipo assim, eu ia, tipo, inclusive, você já foi num hospital para ajudar a galera lá? Cara, eu já fui. Olha só. Aqui em São Paulo tem um hospital chamado Hospital Geral de São Mateus, né? Uhum. E uma vez eles chamaram a gente para se apresentar na sala de espera, onde as pessoas ficam esperando para passar no médico. Aí a gente foi e fez um espetáculo lá. Aí a mulher do hospital falou assim: você podia passar lá nas salas onde as crianças ficam lá, que algumas não puderam descer, porque muitas estavam ligadas em aparelhos e tudo, sabe? Falei, tá bom, eu vou. Aí eu comecei a entrar, foi legal e tudo, cara. Mas só que eu lembro que eu saí muito triste de lá. Eu conheci uma criança que ela falou assim. Me relacionei com a criança. E aí eu falava com ele não se mexia, cara. Não mexia nem um pouco nada, cara. Ele estava em estado vegetativo? Tava, cara. E aí ela falou pra mim: ó, esse aqui, daqui um tempo ele já não vai mais estar aqui. Puxa, cara, isso mexeu tanto comigo, cara. Entendeu? E aí, assim, eu tenho vontade de voltar a fazer, mas, assim, se for num projeto que nem os Doutores da Alegria, sei lá, com acompanhamento psicológico, com pessoas junto para trocar ideia. Como eu fiz sozinho, foi meio complicado, porque eu fui para minha casa e estava me sentindo mal, sabe? E sim, Experiência. imagina só você. Sim, imagina só você ver as crianças, tá ligado? E daí você pensa, cara, as crianças que eu vi hoje, mano, ela não vai estar amanhã, tá ligado? E isso deve ser muito triste, por conta que tu tá lá pra trazer alegria, mas aquilo só acaba te deixando mal. Por outro lado, eu acho que o artista é um grande transformador de momentos. Então, se assim, você que você pelo menos transformou um momento na vida daquela criança, é incrível também, né? Sim. E, tipo, você não sabe como que a criança tá. É por conta que quando você tá em estado vegetativo, seu cérebro tá coisado, né? Seu cérebro, ele ainda funciona. Sim. E eu não consigo imaginar. É um pesadelo. É um pesadelo. Eu não consigo imaginar. Eu não consigo, literalmente. Pra mim seria um pesadelo isso. Então, você não sabe se a criança, ela tá feliz, sabe? Você lá e mas você não sabe se a criança tá feliz. Mas com certeza estava, mano. Ela ficou feliz por você estar com ela. Eu acho que sim, cara. Eu acho que sim, eu acho que valeu a pena. Com a mentalidade que eu tenho hoje, eu falo, valeu a pena. Mas naquela época, eu fiquei pensando, puxa, cara, será que valeu de alguma coisa, sabe? Eu tinha 20 e poucos anos, né? Aí eu vi bastante coisa, aí eu já tenho outros entendimentos, né? Das coisas, assim. Você está com quantos anos hoje? 40, eu vou fazer 41 em junho. Ah, eu tô com 21, mano. Eu sou muito novo ainda. Mano, Foi com essa idade que eu entrei na escola de teatro, na Escola Livre de Teatro, lá em Santo André. eu tô pensando em começar teatro esse ano. Tô Ah, pensando. essa escola é incrível, Escola Livre de Teatro. Eu vou dar uma pesquisada. Procura sobre. Vai, para lá vai gente de várias cidades assim do estado. Tem um amigo que eu fiz lá, daquela cidade chamada Franca. Ah, sim, conheço. Franca foi estudar lá. Hoje ele trabalha com teatro, virou músico também, o Leandro. Sim, é que eu não conheço ainda muita cidade de São Paulo. Eu vim para São Paulo faz pouco tempo. Eu era de Santa Catarina. Ah, Santa Catarina! Cara, Santa Catarina é frio, né? Tu já foi para lá? Não, eu nunca fui. Eu tenho um primo que mora lá no Balneário Camboriú. Sério? Você conhece o Daniel? Eu não sei, com certeza tem muitos Daniéis. Gordão, Daniel, bem gordão. Não, Grandão. não. Não, acho que não, acho que não. Só faltava ser meu primo, cara. O único assim que eu conheço que trabalha como artista e tal
é um cara chamado Rodrigo Calistro, que ele é contador de histórias. E, mano, ele é incrível. Foi ele que me motivou a ser tudo que eu sou hoje em dia. Foi ouvindo uma história sobre uma bruxa chamada Velha da Gudeia, que eu fiquei tão maravilhado, mas tão maravilhado, mas tão maravilhado, que daí, mano, tudo aquilo me ajudou a ser o que eu sou hoje. Graças àquela historinha, tá ligado? Graças àquela historinha lá, me ajudou a pesquisar sobre histórias, sobre pessoas, a querer escutar cada vez mais, querer ser o que eu sou, um comunicador. Achei incrível aquilo. É incrível, cara, incrível como a arte muda a vida da gente, né, cara? É maravilhoso, mano. Eu não consigo nem dizer, a arte é uma coisa incrível. E, mano, me diz assim, no seu circo, só você ou tem mais pessoas? Ah, tem mais pessoas. Agora, virtualmente, eu estou me apresentando sozinho, mas tem outras pessoas. Ah. Tem outros palhaços. Tem contadores de história, né? A gente tem uma peça de teatro chamada Pandolfo Bereba, que eu faço com a Verônica, que foi minha professora de teatro lá na Escola Livre, e com outro amigo que é ator também, o Jimmy Anderson. E tem algumas pessoas, assim, na companhia. Da hora, mano. Que da hora. E se arranjou essas pessoas já faz quanto tempo que elas estão com você? Ah, cada um numa época, assim. O Jimmy, por exemplo, ele faz teatro comigo desde que eu comecei a fazer teatro. Caralho. Agora, há pouco tempo atrás, eu chamei ele para fazer uma peça comigo de novo. A Da Verônica hora. é professora na escola de teatro. Eu chamei ela para trabalhar aqui também. E cada um tem uma história, entendeu? E vocês faziam antes da pandemia quantas peças de teatro por ano, por mês? Ah, cara, eu acho que assim, que nem peça de teatro, a gente não faz muito, não. A gente tem essa peça, o Pandolfo Bereba. A gente faz de vez em quando. O que a gente estava fazendo bastante antes da pandemia era narração de histórias, espetáculo de palhaço, um trabalho chamado mediação de leitura, que a gente fica lendo histórias para as pessoas nas bibliotecas, formando leitores. É legal também. Foda, incrível. É, sei lá, mas sei lá, uns 6, 7 trabalhos por mês, assim, mais ou menos. Da hora, mano. Tipo, da hora demais. E, na sua opinião, você acha estranho os palhaços serem chamados para apresentar em biblioteca? Eu acho lindo, cara. Não, é lindo, mas eu tô dizendo mais, tipo assim, biblioteca, que é meio que um lugar onde só tem livro para todo mundo ler e tal, assim. Então, mas justamente. A gente está passando por uma transformação nessa coisa das bibliotecas, né? Porque as bibliotecas sempre foram um lugar de silêncio, né? Não pode fazer barulho e tal. E cada vez mais está tendo espetáculos de música, coisas, de palhaço, teatro nas bibliotecas. Eu acho legal, sabe? Porque. Sim, até por conta que. E traz mais gente, traz as crianças, sabe? Até por conta que a biblioteca é um lugar de arte, né? Acho que eles estão começando a entender isso também. Que lá, pô, é um lugar onde está cheio de arte. Daí você traz pessoas que representam a arte. E daí eu acho isso muito legal, mano. Eu acho isso muito legal. Inclusive, a última pergunta antes da gente acabar aqui, a gente já tá ficando com quase 1 hora. Mano, você sempre quis ser palhaço? Cara, na verdade, eu comecei a ser palhaço porque, né, nessa época que eu fazia teatro infantil, que eu tinha lá meus 15 anos por aí, e um amigo falou, esse amigo Jimmy, que faz teatro comigo até hoje, falou: Marco, vamos animar uma festa de palhaço? Eu falei: Mas como? Ah, a gente compra umas roupas de palhaço, faz uma maquiagem e vai, cara. A gente ensaia. Ele sabia os números de palhaço, umas esquetes, né? E aí a gente ensaia e fazia. E no começo eu assustava muita criança, né, cara? Eu tinha o rosto todo branco, eu tinha Nossa. uma estrela azul bem grande no olho, eu usava uma peruca bem grande, e quando eu entrava as crianças corriam.
Nossa! Cara, então é por isso que você não usa tanta maquiagem, né? Pra deixar um pouquinho a cara mais limpa, né? Deixar mais limpa, Mas, justamente. Ó, você sim. vê que eu uso três cores, ó, o vermelho, preto e o branco, ó. Uhum, Então agora sim. assim. Sim, mano. Branco. E são umas coisas que combinam bastante. Tipo, Cara, não é tão forte também. peraí que eu vou pegar uma coisa. Peraí, eu vou sair da tela, mas eu vou deixar meu braço aqui. Cabelo. Claro, claro. Não, tudo bem. Olha só. Esse aqui é um palhaço muito importante da nossa história. Aham. Shopping. A Uhum. família Sim. de circo chamado Nerino, né? Uhum. E eu fiz aula com ele, cara. Tive essa. É sério? Mano. Sério, olha só que legal. Esse quadro, ele me deu um autógrafo, cara, até, ó. É uma relíquia, ó. Mano. É de quando eu chamava Marcolino ainda. Eu chamei Marcolino. No começo eu chamava Marcolino. Aí depois eu fiz um curso com um palhaço muito legal, de um grupo chamado Lume, daqui de Campinas. Falou, você não é Marcolino, cara, você é Marcolão. Eu falei, como? E aí eu comecei a chamar de Marcolão. Olha que legal, ó. Querido amigo e colega Marcolino, para não esquecer do Roger Picolino. 5 Caramba. do de 2007. Mano, e que da hora, mano. Isso deve ser algo muito. Sempre aqui. É, cara, deve ser muito da hora, velho. Cara, Me ensinou que quando ele fazia a maquiagem dele, ele usava três cores, ó, o vermelho, o branco e o preto. E aí eu uso igualzinho. Ele usa Sim. mais branco, mais vermelho e mais preto, né? Porque ele usava a mesma capa, a mesma maquiagem do pai dele. Quem Ele foi o o pai dele era Picolino palhaço também? número um. O pai dele era o Picolino número um. Ele era o Picolino 2, entendeu? Sim. E aí ele usava a maquiagem igual a do pai. Mas ele uma vez ele me disse que ele tinha vontade de tirar um pouco da maquiagem. Ele só não tirava por causa da tradição para ser igual ao do pai, que ele queria manter, né? E aí, se você for ver no nosso rosto assim, a gente tem essas três cores, ó, o branco no olho, lá dentro do olho. Tem o vermelho na boca. A gente, quando fica com vergonha, fica mais vermelhado, né, Lourenço? Sim. E aí, essas cores, você trabalhando com essas cores na maquiagem do palhaço, você cria uma relação, uma empatia maior com as crianças, com o público, porque elas se veem em você. Entendeu? De repente, porque assim, o ser humano, ele não tem estrela, lua. É lantejoula na cara, entendeu? Eu acho que isso assusta um pouco as crianças. Acha que antigamente os caras usavam, tipo assim, muita maquiagem, sabe? Tipo assim, deixava uma coisa quase não humana, uma feição quase não humana. Por quê? Tu acha que é coisa daquela época mesmo ou os caras falaram, ah, todo palhaço tem que ser assim? Hoje em dia também existe esses palhaços. Mas eles tão bem quanto antigamente ou não? Eles estão por aí, se apresentando também. Porque assim, o que que acontece? Existe todo um processo. Quando você começa a fazer trabalho de palhaço, de repente você vai pelo clichê, que é pegar uma peruca grande, pintar seu rosto de um monte de cor e tal. Aí você vai experimentando. Aí você vai vendo que, acho que eu vou tirar um pouco da maquiagem. Ah, eu acho que eu vou diminuir um pouco minha peruca. Ah, acho que eu vou. Né? Você vai refinando, porque, como qualquer outro trabalho, você pode ir refinando, entendeu? Claro. Tem um pouco dessa coisa, é palhaço, qualquer um faz, mas não é assim, entendeu? Precisa Não. do estudo, né? Do conhecimento, entendeu? Mais duas perguntas, duas últimas, foi mal, é que quanto mais a gente fala, mais vai tendo pergunta e tudo mais. Vamos, pode Minha falar, cara. pergunta é, o que acontece, o que você faz quando tu acaba errando no show? A gente brinca com o erro, cara. Porque o erro
é uma coisa muito boa, né? A gente é ensinado a achar que o erro é uma coisa ruim, mas a gente errando, a gente aprende muito, né? Sim, é a mesma coisa que eu faço, mano. Sempre que eu erro, eu falo, ah, deixa, sabe? Por conta que, tipo assim, ou eu falo, deixa, mano, deixa, tanto faz, sabe? Ou eu zoo. Por quê? Por conta que, mano, tá, eu errei, tá, mas e daí, sabe? E daí que eu errei? Não, não importa, eu só errei, beleza. Vamos continuar, a vida segue. É só não errar mais de novo. E você é um ser humano, né? Todo mundo erra. Seres humanos, esses palhaços, os seres bichos, todos. Seres brinquedos, todos. O importante é não cometer o mesmo erro de novo. Tu aprender, pelo menos, com ele. E a outra pergunta é... vocês decoram piadas pro show? Sim. É que tem... Tudo, a gente vai com uma coisa ensaiada. É claro que ali tem espaço para o improviso, né? Que muitas vezes nasce do erro. Às vezes você erra alguma coisa e você improvisa. Fica legal, né? Surge uma coisa nova. Mas para você improvisar, você tem que ter ali alguma coisa ensaiada. Você tem que ter. Porque se você vai entrar sem nada, eu acho meio maluco isso. Eu não trabalho assim. Talvez tenha gente que trabalha sem ensaiar nada, mas eu sempre ensaio sim. É que tem gente que... É que eu acho que a maioria das pessoas, elas pensam que é meio que improvisação. Eu sinto isso, que muita gente acha que palhaço improvisa, sabe? Por conta que, tipo, eles acham que, por exemplo, tá, palhaço tem que se apresentar, mas palhaço tem a coisa lá de ficar brincando o tempo todo. Então eles acham que, palhaço tem muita coisa pra brincar. Tem o cenário, tem as crianças. Então não precisa decorar piada, sabe? Até por conta que as piadas são sempre que as pessoas, o que os palhaços fazem em todo show, sabe? Tem muita gente que pensa que vocês fazem mesmo piada toda. Não, por exemplo, tem uma coisa lá, a gente tem um espetáculo chamado Dupla de Dois, que a gente faz em dois palhaços. Aí eu falo, vamos cantar o hino, todo mundo com a mão no coração. Aí a palhaça fica de costa, levanta uma saia e coloca a mão no coração que ela tem na bunda. O que você está fazendo? Estou com a mão no coração. Não é no seu coração, é no meu. Não é nesse coração. É nesse coração. Aí ela vai colocar a mão no meu coração. Que hora, mano. É no seu coração. Isso é ensaiado, entendeu, cara? Uhum. Sim, até para não errar, né? E tudo mais, se não vou errar. E também, mano, e também, tipo assim... Tem a questão de que, pô, vocês são profissionais também, né? Vocês não são, tipo, os caras que só estão lá pra brincar. Vocês não estão brincando, é um trabalho. É, eu gosto de ir pra apresentar alguma coisa. Eu não gosto de ficar no meio de um monte de gente, só ficar lá. Tipo, não gosto. Uhum. E as crianças gostam de chutar a bunda dos palhaços, Lourenço. Mano, eu vou te dizer aqui. A maioria dos artistas são o tipo de pessoa que é tipo assim, tá, se eu for fazer alguma coisa, eu vou fazer o melhor. Eu não aceito fazer as coisas sem ser a melhor coisa que eu vou fazer. Né? E eu não sei se isso é ruim ou se isso é bom, por conta que isso pode acabar atrapalhando também. De você pensar, pô, eu não tô tão bom quanto eu deveria estar, sabe? É, acho que a gente não precisa ser o melhor, não. A gente só precisa ser autêntico. Né? Exatamente. Mano, cara, foi uma honra conversar com você, você é incrível. E eu espero um dia, aí em alguma apresentação sua, mas vai ser incrível. E, mano, eu espero que tenha gostado de participar, eu adorei. Eu adorei, cara, adorei muito mesmo. É o primeiro podcast que eu faço, sabia, Lourenço? Cara, eu não sabia, tipo, deve ter sido uma boa experiência. Porque que podcast é uma coisa que tá crescendo muito, né? Tá crescendo bastante. Como que funciona? Você coloca o podcast para as pessoas terem acesso como agora? Tipo assim, eu posto no YouTube. Eu vou começar a atualizar o Spotify, já que tá muito atrasado, tipo, muito, muito mesmo. E agora eu fiz o TikTok para postar as coisas que eu coloco aqui direto no TikTok. E também tem o Twitter.
que eu também tô fazendo. E, tipo, é um modo de divulgação extremo. Até por conta que o TikTok é um modo de divulgação, tipo, muito bom. Na, e você quer divulgar alguma coisa que tu faz? Não, queria saber como que funciona o podcast. Porque ah, eu não... ah, tá, não, nossa, foi mal, foi mal. Sim. Eu tava... curioso. E como não, que as pessoas têm acesso? Entendeu? Ah, assim, eu faço o seguinte, Por exemplo, você. Como que eu cheguei até você? Eu cheguei pelo Faria, o John Faria, sabe? Então, é que assim, o John Faria, ele já veio pro podcast. Eu conversei com ele. A gente conversou bastante até. E o cara é super gente boa, eu adoro ele. O cara é mega legal. E daí eu falei, tá, John Faria tem muita gente importante, né, no Facebook dele, no Facebook não, no Instagram dele, eu vou começar a seguir. E daí eu segui tu, eu vi o seu perfil e falei assim, cara, eu sempre quis conversar com palhaço, eu sempre quis saber como é que funciona as coisas, como vocês fazem as coisas e tudo mais. Falei, mano, eu acho que esse cara vai aceitar, vou conversar com ele. Beleza. Daí eu te mandei mensagem na DM e tu não me respondeu. Daí eu falei, cara, sei lá, mano, eu vou decidir. Daí eu falei, ah, vamos mandar nos comentários mesmo que eu acabe sendo chato. Mas daí tu me respondeu, eu fiquei muito feliz. Mano, mas é muito difícil arranjar pessoa, mano. É muito difícil. Por exemplo, pra eu conversar com alguém, mano, teve gente que eu fiquei marcando e remarcando por 3 meses, 4 meses seguidos. É... Por conta que as pessoas têm compromisso, né? Uhum. As pessoas têm compromisso e você não pode falar não, acho que tem que gravar agora. Tipo, quem que sou eu, tá ligado? Quem que sou eu pra falar isso? Eu não sou ninguém. Eu não sou mais importante do que o compromisso de uma pessoa, tá ligado? Eu não sou, eu sou alguém. Tô aqui tentando arranjar meu espaço. Eu não sou ninguém. Eu tenho que respeitar a vontade da pessoa. É sim, cara. Você é o Lourenço, cara. Sim. Cara, fazer isso aqui com você. Achei muito legal esse trabalho, cara. Cara, muito obrigado. E o seu podcast vai estar disponível na segunda, mas por cronograma. Eu sei. Muito tempo, né? Vai ter que esperar um pouquinho. Eu vou pedir aqui antecipadamente. Desculpa, mas é mais por conta de cronograma. Espero, eu acho que tu entende, né? Fica tranquilo. Tranquilo, sem problema. Sim. Mano, e muito obrigado por participar. Divulga seu Instagram para as pessoas que querem te ver e tal. Ó, tem o Instagram, @palhacomarcolão, né? Uhum. De palhaco Marcolão, sem o Cedilha e seu tio. Cedilha não dá para colocar no Instagram, né? No nome. Ah, né? É palhaco Marcolau. Palhaco Marcolau. De lá vocês também vão ter acesso ao Instagram da nossa companhia Circo de Trapo, CIA Circo de Trapo. Eu coloco na descrição. Eu coloco lá, eu marco você, eu marco o Circo de Trapo também. Pode ser? Daí eu tô muito cuidado. Circo de Trapo. E é isso. Muito obrigado. Boa noite. E até mais. Valeu, cara. Grande abraço, viu? Grande abraço, também.